E ontem funcionou super bem, né? Eu fiquei super feliz. Então vamos apresentar essa canção que quem conhece mais o meu trabalho, obviamente conhece essa música, que se chama Os Dias Lembram Alguém. Sai da mente, as horas vão seguir. Desnecessariamente, num tempo tão exato, tropeço em solidão. Eu finjo desespero, me recupero então. Minha alegria cumpre em cápsulas. Sai da mente, as horas vão seguir. Desnecessariamente, num tempo tão exato, tropeço em solidão. Eu finjo desespero, me recupero então. Minha alegria compra em cápsulas. Sai da mente.